Como é que eu perdi 3 quilos em três dias naturalmente? Fique dentro. Intermitente. Eu tenho aplicado isso e isso tem-me ajudado bastante a entrar em equilíbrio comigo mesmo. Como é que funciona? Muita gente pensa que é comer uma refeição por dia, não tem nada a ver. Simplesmente você só pode comer desde que nasce o sol até o pôr do sol. Durante as noites você não come, só pode beber. E é isso que funciona. Agora, claro que você durante o dia não vai comer até estourar. Não. Vai comer, não normalmente, é quando você tem fome. E durante as noites você não come, então até o pôr do sol você para de comer. Então, de sol até o pôr do -de sol, depois você deixa o corpo se recuperar. Quanto mais tempo você conseguir aguentar desde que acordar até a primeira refeição, todos os dias, isso vai melhorar ainda mais o seu imunossistema, o seu corpo, a sua mente, a sua alma. Então, eu às vezes fico até 16 horas por dia. Então, eu tenho nada a fazer isso então já foi mais fácil e depois eu entrei num jujum Um jujum mesmo que é sem comer nada e eu tentei ir até três dias no mínimo mas fui até dois dias e meio o que aconteceu é depois eu comi quebrei o, o jujum com o café da manhã café da manhã a primeira refeição eu não tomo café então não fala café da manhã e Aí comecei com frutas e tal, papapá. E então, aí depois eu fui ver o meu peso e tinha perdido 3kg. Normalmente eu costumo ter 835 uh, 83,6kg e agora estou com 801 ou quatro por aí, quando acordo. Porque quando se acorda é quando se tem o peso ideal. Porque não se tem comida no sistema, quase. Já está quase tudo digerido, uh, tudo extraído, né? Esperemos, e uh, é esse o seu peso ideal, não é? Quando você tem comida. Agora, claro, eu já comi fruta, que agora já tenho de pôr de sol, já, já não posso comer mais, mas eu não fico, já estou habituado até. Fico aquela coisa, ah, vou comer agora, que assim depois já não, já não vou comer durante muitas horas, então pronto, uh, acompanho sempre o sol, né? Uh, enquanto há claridade até o sol se pôr, a gente sabe mais ou menos a hora de pôr de sol, a gente come depois. Para de comer agora, você não vai comer até estourar. Então, primeiro é jejum intermitente. Segundo, se você quer mesmo perder peso, se você está mesmo acima do peso, se você deseja perder saudavelmente, naturalmente, você faça um jejum. Bá até 3 dias, só com água destilada. Porque a água destilada ajuda a remover todos os metais pesados e impuridades e tudo, tudo que está a poluir o seu sistema, vai tudo ser extraído. Com água destilada. Agora, se você não tiver acesso à água destilada, vai ter que fazer com água purificada ou uh, se você conseguisse comprar água destilada na farmácia ou de qualquer jeito ou pela internet, seria muito bom, a sério. Porque eu só bebo água destilada e isso me dá super, ultra benefícios. Mas se você não puder ter acesso, então faça com a água que tiver e abençoa a água. né? Mas que os benefícios aumentam muito mais com a água lá Agora, também dá para fazer com a água, o que conta é a intenção, o jejum. Então, vá até 3 dias de jejum, porque isso não tem, faz mal a ninguém, só melhora. E você pode ver os benefícios na internet. E o seu peso vai se reduzir logo depois quando você voltar a comer. Não vá para comer porcaria, né? Volte com coisa saudável. Comece por frutas de água, é a melhor coisa. Então começa por comer um melão, uma meloa, algo assim, melancia e um, e aí você vai se sentir cheio outra vez e aí o seu estômago porque o seu estômago vai reduzir, né? Logo ao ele reduzir, você já não pode pegar tanta comida. Então um melão, aquela água vai você vai enchar logo porque é muita água e ainda por cima é alimento rico. Então logo ali você vai se hidratar e vai dar uma alcalinidade ao corpo saudável e aí o seu corpo vai entrar em acordo com você que ele já está a entrar em acordo com você você é que não tem andado a entrar em acordo com o seu corpo então o jejum intermitente vai ajudar você a entrar em acordo com o seu corpo, com a sua mente e com a sua alma além de você estar em acordo com a natureza, com o universo e com Deus porque é assim que deveríamos funcionar nós fomos mal ensinados desde o início que temos que comer a cada três horas e estar tá cá a comer à noite, a comer porcaria, não sei o quê Faz, não tem nada a ver com o nosso sistema imunológico, como a gente funciona, de verdade. E, um, e é basicamente isso. Eu também agora estou a praticar mudras. Um, eu vou deixar neste website, neste, website, neste canal, uh, alguns mudras essenciais que eu vou partilhar com vocês. E uh, eu estou a praticar um que não faz perder peso, mas que me faz melhorar todas as partes do corpo, como, por exemplo, os dentes. E os ossos. Então estou a praticá-lo e aí eu vou partilhar com vocês uh, daqui para a frente, tá bom? Então, meu nome é Ivar Arthur, isto é Uau, nós estamos todos juntos, gratidão infinita pela existência. Namastê.